Mourão passou aqui na sua moto de 500. O Junior Lopes, conhecido como Mourão. Estado ficou fora, principalmente a comunidade, é muito grande. É aquela. O 5 está em segundo, o 4-4 terceiro. É a disputa, é o piloto para zerar o cronômetro. Depois é placa de duas voltas. Anda forte nesse pedaço da pista aqui, ó. Nessa parte da pista ele anda forte. Ele força, ele defende bem, força o adversário aí mais para fora da próxima, tá? Passou, foi para cima do Eliseu. O 4-4 foi pra cima, foi tentando até que passou. Até que passou, meu amigo. Passou os do Rico e agora ele estilingou. Mano, é de Maracaju, quadriculada pra Mano. De Maracaju! Salve, garoto! Tem muita pista pra eles. Tá no miolo da pista ali. Tranquilo que a distância é grande agora do 5, ó. 4-4 tá tranquilo, ó. Vem o segundo colocado da prova, mas olha, tem que oferecer palmas, porque fez uma belíssima prova. Do 4-4, o Nélio. Olha o Eliseu aqui, pela terceira posição.